do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendereis o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, de será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação por Cristo, Senhor nosso. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma saudação amiga para toda a família Canção Nova, para todos os irmãos e irmãs que nos acompanham. Estamos a fazer este programa Luz da Fé, que tem como objetivo compreendermos, analisarmos e refazermos um bocadinho sobre o Catecismo da Igreja Católica, a partir da versão IUCAT. E como temos vindo a falar nos últimos programas, estamos a percorrer o Credo. O Credo, que é naturalmente o resumo das principais verdades da nossa fé. Entramos hoje no capítulo do Espírito Santo. Creio no Espírito Santo. Este programa tem naturalmente esta vertente de fazer uma releitura acompanhada deste, deste Catecismo, sempre na base de perguntas e respostas, onde nós possamos também, quem acompanha programa semanal poder rever um pouquinho também uh, a fé em que acredita uh, e além disso aprofundar e também poderá servir para depois alguns poderem catequizar e evangelizar sempre a partir destas verdades de fé não só colocando o próprio catecismo e o cate nas mãos de jovens ou de adultos ou até de famílias mas não só o catecismo, mas também todo este conjunto de livros a que se dá o nome de Coleção Ioquet, que nós podemos ver aqui em cima da mesa e que se encontram acessíveis na livraria Canção Nova, aqui em Fátima ou em Lisboa, onde podem comprar presencialmente ou também de forma online. Para fazer este caminho convosco, sou o Padre José António Arantes de Andrade, da Arquidiocese de Braga e que me disponho a caminhar com cada um de vós nestes programas para refletirmos então sobre as principais verdades de fé. Olhando então para o tema de hoje, que nos vai acompanhar, não só hoje, mas também nos próximos programas, o, creio, o acreditar no Espírito Santo. Todos sabemos que o nosso Deus é um só em três pessoas distintas: o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E por isso, quando se compôs o Credo, e sobretudo a versão Niceno-Constantinopolitano, faz-se naturalmente ao longo de tempo, de anos, fruto de vários concílios, maiormente estes dois concílios de Niceia e de Constantinopla, e onde se colocam as principais verdades de fé. Quando nós rezamos o Credo, sabemos que estão ali contidas as principais verdades da nossa fé sem as quais naturalmente a nossa fé não é completa, não é verdadeira, não é. A fé não é acreditar naquilo que eu quero, mas é acreditar em tudo que Deus dá a conhecer, em tudo que Deus revela. E por se acreditar nas três pessoas que são naturalmente sempre uh, unidas, formando um só Deus, mas são três pessoas distintas. Então já já fizemos um caminho sobre quem é Deus Pai, a pessoa do Pai na Santíssima Trindade a pessoa do Filho Jesus Cristo e agora a ação do Espírito Santo como sabemos estão sempre juntos não há separação possível né mas para nós compreendermos segundo a nossa mentalidade porque a nossa mentalidade é mais é muito mais pequena e muito mais limitada do que naturalmente a mentalidade de Deus então nós precisamos de ir por partes né e quando falamos do Espírito Santo falamos da presença de Deus sempre invisível, mas que sobretudo se manifesta na vida de cada um de nós. E muita coisa há, naturalmente, a percebermos, a compreendermos, a rezarmos sobre o Espírito Santo. Aliás, como podemos ver, nós começamos sempre este programa, e é um, e é um hábito na Igreja, não é só hábito por ser hábito, mas é, é uma verdade. Começamos sempre alguma atividade na Igreja invocando o Espírito Santo, porque não que ele venha de fora. Mas como sabemos, desde o nosso batismo, nós somos habitados pela Santíssima Trindade, onde o Espírito Santo está realmente presente em nós. Esta presença do Espírito Santo, naturalmente, que se manifesta na medida em que eu lhe dou o espaço que ele merece. Porque é uma coisa que nós não podemos esquecer: Deus criou-nos com muito amor, dá-nos a vida constantemente mas respeita muito a nossa liberdade, isto é, Deus pode estar em nós, mas sem agir, se nós não lhe demos esse espaço, Deus não se intromete, Deus não se impõe, Deus não nos uh, atrofia, não, Deus deixa que nós que tenhamos lhe demos o espaço que ele merece, e daí que muita gente ao longo dos séculos fez maravilhas na sua vida e em prol da igreja e do bem comum, porque se deixou conduzir pelo Espírito Santo e para muitos parece que o Espírito Santo ainda hoje é um eterno desconhecido. Isto, qual é o que, é que faz esta diferença em deixarmos que o Espírito Santo possa agir dentro de cada um de nós, iluminar a nossa mente, a nossa vontade, ou então não não permitir que o Espírito Santo possa fazer nada e, naturalmente, Deus respeita a nossa liberdade e, portanto, podemos agir apenas como seres humanos, mas sem que seja Deus a tomar alguma decisão em cada um de nós. Então é muito importante olharmos para o Espírito Santo e percebermos que esta terceira pessoa da Santíssima Trindade está em cada um de nós. Ou seja, o nosso Deus não se aproximou apenas de nós embora já tivesse feito muito, ter nascido, ter-se feito um de nós, mas ele não se limitou a aproximar-se, ele quis habitar em cada um de nós. E por isso cada pessoa batizada é templo vivo do Espírito Santo. Então podíamos dizer o que é que significa acreditar no Espírito Santo. Crer no Espírito Santo significa adorá-lo do mesmo modo que adoramos o Pai e o Filho. Significa que o Espírito Santo venha ao nosso, ao nosso coração para, que, como filhos de Deus, conhecermos o Pai do Céu, movidos pelo Espírito de Deus, podemos mudar a face da Terra. Ou seja, primeiro nós aprendemos a adorar a Deus, adorá-Lo e amá-Lo sobre todas as coisas. O Espírito Santo também deve ser adorado, naturalmente, porque é Deus. Mas significa também que, se Ele... Tiver lugar que merece em cada um de nós, isto é, se nós o invocarmos permanentemente, se nós lhe dissermos que queremos a sua ajuda, queremos que ele possa depois inspirar-nos permanentemente, então nós podemos mudar o mundo. Não é? Aliás, um dos salmos da Vigília Pascal é exatamente esse: Mandai, Senhor, o vosso espírito e renovareis a face da terra. E porquê é podemos renovar o mundo? Porque, naturalmente, se cada pessoa agir na vida segundo a vontade de Deus, não é? estes dias alguém me perguntava o que era ser santo e a resposta que dei baseava-se em duas, dois itens muito simples: primeiro, ser amigo de Deus, e segundo, fazer a vontade de Deus, não é? e fazer a vontade de Deus. Passa por aqui. Deixar, então, que o Espírito Santo possa inspirar as nossas ações, possa iluminar os nossos pensamentos, possa orientar as nossas decisões, não é? E por que é que podemos transformar o mundo? Vejamos o caso dos santos. Cada santo, homem ou mulher, jovem ou adulto, mudaram à sua volta o mundo, o seu mundo, não é? E não só o seu mundo, mas depois foram-se espalhando, esses carismas que se foram espalhando por, todo, por todos os países, não é? onde há, por exemplo, congregações. Cada fundador o que é que fez? Pegou numa, numa expressão do Evangelho e, segundo a vontade do mesmo Espírito, foi vivendo ao jeito de Deus naquela mesma realidade. Se quisermos concretizar um bocadinho, a Mada Teresa de Calcutá vivo o Evangelho e agora todas as suas seguidoras naturalmente a partir da presença dos mais pobres, dos mais desfavorecidos no meio da rua. Então, se Jesus nos manda naturalmente acolher a todos como irmãos, a começar por aqueles que estão mais, mais afastados não é? da sociedade, até da família, porventura. Mas depois temos outros carismas, São João Bosco, por exemplo, os salesianos lidar com os jovens, é? E os jovens todos, não é? No seu tempo, São João Bosco foi até mal interpretado, foi mal foi muito maltratado até pelos membros da sua congregação, porque achavam que ele não tinha jeito, não tinha juízo para fazer aquilo que fazia, os jovens não mereciam aquela atenção que ele dava, e o que é certo é que ele conseguiu mudar tantos corações, porque a forma como ele tratava com os jovens, como ele acolhia os jovens, então, isto é, uma faceta do Evangelho, mas neste, neste caso, quer Santa Teresa, quer São João Bosco, por exemplo, foram capazes de deixar que o Espírito Santo pudesse agir através deles. E agir em prol das pessoas, logicamente, no bem das pessoas. Não é? Mas podíamos, também agora temos o, o exemplo desta comunidade de canção nova, que inspirada naturalmente... Na pessoa do, do Monsenhor Jonas Abib, quando o seu bispo lhe deu para as mãos a Evangelho enunciando e fruto do Concílio do, do Sínodo sobre a Evangelização na década de 70, e disse: lê isto e trabalha esta encíclica. E ele, inspirado por Deus, lançou mãos a esta obra que hoje tanto bem faz ao mundo levar o Evangelho a todas as partes, não é? através dos meios de comunicação social, da televisão, da internet, da rádio, dos livros, das pregações. Então reparem onde estamos, podemos ter acesso à Canção Nova? Quantas pessoas estariam nas suas casas, isoladas, e não tinham acesso à celebração da Eucaristia diária? Sim, têm? Quantas pessoas fazem, eu sei que muita gente me diz, olha que eu acompanho a adoração do Santíssimo na casa nova da parte da manhã ou então rezar o terço mesmo como se estivéssemos na capelinha tudo isto, reparem, foi uma forma concreta de ser fiel ao Espírito Santo e naturalmente permitir que muita gente e até às vezes pessoas que vão passando na televisão os canais e veem o um canal católico, param, ficam ali e nosso Senhor vai tocando aquele coração vai transformar aquela pessoa Pois é, isso mesmo que acontece: não é? esta certeza de que o Espírito Santo vai deixar um, um dom em cada pessoa, ou mais naturalmente, mas vai permitir que alguma pessoa possa fazer um bem muito grande para a humanidade, mas deixando-se conduzir por Deus. Não é? Então, nessa medida, transformamos o mundo, porque se, e olhando apenas aos exemplos que eu dei. Se tivermos muita gente com uma má atesa, haverá menos pobres, haverá menos famintos, na rua, não é? Se houver muita gente como os salesianos, cuidando da juventude como ela merece ser cuidada, teremos jovens bons, não é? Se houver também quem difunda estes canais, esta, esta comunidade de Canção Nova, o Evangelho pode chegar a muita gente que de outra forma não tem acesso. Ou porque estão em casa, fechados, ou mais, digamos, mais limitados, ou porque não, não tem outro acesso à, à Igreja, e esta é uma forma de ter acesso à Igreja. Então, reparem, nós estamos a transformar o mundo, não é? com pequenos gestos, pequenas atitudes, mas, sobretudo, com uma grande boa vontade de se deixar conduzir por Deus. Então, o Espírito Santo, como iremos já ver a seguir, é dinamismo. Dinamismo é uma coisa que não está parada, que não está estática. Não é? e, e este dinamismo permite que, se cada pessoa que é batizada e naturalmente crismada, portanto, tendo consciência do que é ser batizado. O crisma é assumir essa consciência mais forte, não é? Então cada pessoa, se deixar que o Espírito Santo a inspire, pode fazer maravilhas, não é? E por isso dizemos que o Espírito Santo faz maravilhas, não é? As maravilhas que Deus quer exatamente que haja sempre esta atenção permanente para os outros e, e para os outros para os levar ao encontro com Deus e ao encontro com os irmãos. Então nós somos desafiados logo no, nesta dimensão do credo a adorar o Espírito Santo, a confiar nele. Uma outra pergunta que se pode levantar é: que papel desempenha é o Espírito Santo na vida de Jesus? E o catecismo, em vários parágrafos, vai-nos e agora vou apenas sintetizar diz-nos que sem o Espírito Santo não se pode entender Jesus. É sobretudo na vida de Jesus que se revela a presença do Espírito de Deus, que designamos por Espírito Santo. Ou seja, o próprio Jesus dá-nos o exemplo de que tudo o que ele diz e tudo o que ele faz tem a ver com esta presença do Espírito Santo. Que ele mesmo também tem porque é próprio Deus, ele nunca deixou de ser Deus ao fazer-se pessoa humana como nós. Mas percebemos claramente que a sua palavra, sempre assertiva, a sua ação, sempre em prol do bem das pessoas, é exatamente movida por este espírito. Pela, digamos, ele é determinado, por exemplo, como se diz em São Lucas, no capítulo 10, Jesus tomou a decisão de ir para Jerusalém. Esta mesma decisão que significa ele, além de ir todos os anos a Jerusalém, ele agora vai para ali dar a sua vida por nós. Mas é uma decisão. Ele não vai ao engano, não vai apenas para passar o tempo. Ele vai com um sentido concreto. Ele vai lá, vai àquela cidade. Além de ir lá todos os anos, ele agora vai com uma determinação muito grande. É esta presença de Deus que o vai movendo todos os dias, né? que ele faça sempre a vontade do Pai. Aliás, não é por acaso que o Evangelho nos diz com tanta frequência Jesus retirou-se de manhã cedo para rezar, Jesus acabou de fazer um milagre, retirou-se para fazer oração, Jesus passou a noite em oração, Jesus retira-se. Só em São Lucas aparece nove vezes esta referência à oração de Jesus. Portanto, nesse sentido, então Jesus percebia, nesse tempo de oração, deixava-se conduzir por essa força, por esse dinamismo. E, portanto, não havia nenhum medo que o travasse, não havia nenhum medo que o impedisse. Ele próprio sentia essa necessidade. Apesar dele de saber que ia sofrer, por exemplo. É? Ele sabia muito bem que em Jerusalém ia ser maltratado, ia ser morto, mas ele não tem, não não para. Uh, ainda que depois, naquela aflição forte, quando até está a suar sangue, uh, num, num, num grito alto, diz: Pai, se é possível, faça da minha este cálice, mas logo a seguir diz: Não, mas faça-se a vossa vontade. Não é? Eu vim para fazer a vontade do Pai. É isso que ele diz, logo aos 12 anos, a Nossa Senhora: Não sabias que devia ocupar-me das coisas do meu pai. Então, esta, esta determinação de Jesus, esta orientação muito concreta, este agir concreto de Jesus, deve-se exatamente a, a esta força, este dinamismo que, que o impele a ir sempre ao encontro dos outros. Nós temos várias citações, eu podia só sublinhar algumas. Foi o Espírito Santo que chamou Jesus à vida terrena no ventre da Virgem Maria. Ele foi concebido pela ação do Espírito, não é? por isso quando o anjo diz a Nossa Senhora não temas Maria, a força do Altíssimo virá sobre ti e a sua sombra te cobrirá para que o menino que vai nascer e seja chamado filho de Deus. Portanto, é pela ação do Espírito que ele é concebido. O Espírito Santo que o atestou como filho amado, e este atestou significa confirmou, não é? quer no batismo, quando ele é batizado no Rio Jordão por João Batista, quer na transfiguração... Hum, é o Espírito Santo que o conduz, logo no princípio do Evangelho de Marcos, não é? nós vemos Jesus determinado para essa missão. É o próprio Espírito Santo que o leva uh, na cruz a ser firme até à última palavra, até ao último Espírito. E após a ressurreição, Jesus doou aos seus discípulos o Espírito Santo. Portanto, aquilo que o animou, aquilo que fez com que ele fosse. Uh, fiel sempre a Deus Pai, é aquilo que ele agora deixa aos próprios discípulos, maiormente aos 12 apóstolos. Uh, e o que, é que reparem, o que é que acontece logo de imediato? Quando os apóstolos recebem o Espírito Santo, imediatamente saem daquela casa onde estavam fechados, cheios de medo, não é? uh, e o medo, como são, os paralisa sempre, mas agora já não há mais medo. Agora sabem que os perigos que corriam antes, que são os mesmos que correm agora. Mas há uma determinação. Há algo que lhes diz internamente: não podeis estar calados, não podeis ficar aqui fechados, não podeis ficar quietos, tens que sair, tens que ir ao encontro dos outros. É exatamente o Espírito Santo. E que permite até que a sua pregação seja numa só língua, mas seja entendida em todas as línguas do mundo. Não é? Isto é, para se perceber que, de facto, agora aqueles homens. Que eram homens naturalissimamente como nós, homens limitados, frágeis, pecadores, mas agora há uma força que não os pode parar. E se olharmos um bocadinho já na direção de, de toda a ação da Igreja, mas particularmente ainda estou a falar dos apóstolos, eles não pararam. Não havia nenhum obstáculo que os limitasse. E quantos mais obstáculos se pusessem à frente. Novas oportunidades começavam. Isto é, quando se pensava que os judeus, limitando-os na pregação, prendendo-os, maltratando-os, a igreja ia acabar, eles iam para outras terras. levaram o Evangelho a outras partes. E assim o Evangelho chegou aos continentes que sequer eram conhecidos naquele tempo. Não é? Mas para vermos exatamente que essa força. Mas porquê? Porque eles também souberam pedir, eles souberam despojar-se um dos segredos para sermos evidentemente templos vivos do Espírito Santo e permitirmos que esse Espírito Santo possa agir é despojarmo-nos de muita coisa, de preconceitos, de ideias, de, de esquemas mentais, de deixarmos que nós só nós é que podemos fazer, só nós é que sabemos. Não, é muito importante que na nossa oração nós pensamos mesmo, Senhor. Esvazia-me de tudo. Deixa que seja o teu espírito a preencher-me. Deixa que seja o teu espírito a guiar-me, a orientar-me. E então, naturalmente, nós não vamos ter mais medo. Não vamos paralisar. Vamos fazer com que seja essa força de Deus a animar-nos permanentemente. Então, estamos a ser fiéis ao espírito. Mas é preciso deixá-lo conduzir, deixá-lo agir. Não é? E isso, repito mais uma vez: é preciso deixar-me esvaziar. Vamos, estamos a terminar este programa e nesta oração final vamos pedir exatamente ao Espírito Santo que queime, que tire, que retire, que esvazie tudo o que está em nós, que é mais, de orgulhos, de vaidades, de, de preconceitos, de ideias erradas, para que seja através do Espírito a nossa própria ação, a nossa capacidade até de inventarmos, de criarmos, sermos criativos, não é? o Espírito Santo é criativo por natureza, de percebermos como é que nós podemos hoje, no século 21, agir em nome de Jesus Cristo. E seguramente que o Espírito Santo nos vai dando essa força, essa palavra, essa luz para nós podermos agir. É isso que importa, portanto, quando digo acredite no Espírito Santo, creio no Espírito Santo, eu estou a dizer quero acreditar nesta força viva de Deus. Caríssimos Ouvintes e telespectadores desta, deste programa Luz da, da Fé, se na vossa reflexão, no vosso estudo em casa, com a família, vos surgir alguma dúvida, alguma questão, não tenhais receio, endereçai para este e-mail que está a passar em rodapé uh, também há algum comentário, porventura, que possais fazer, uh, para ver se sentimos o vosso feedback também nesta caminhada. E continuai durante a semana. A reler, quem sabe, estes tópicos do e ainda mesmo ao Catecino da Igreja Católica, saboreando a partir da palavra de Deus, deixar-se trabalhar por Deus, deixar que Deus vá modelando a nossa vida. Então, para terminar, peço a Deus a bênção para todos nós, para sermos fiéis e deixarmos ser conduzidos apenas e só pela força do Espírito. A bênção do Senhor deixa sobre todos vós, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.